O final da primavera havia pintado a terra em verde terno, mas o vento naquela manhã carregava o mesmo frio que vinha antes da chuva. A pequena estação em Dry Hollow se agachava sob um céu amplo, seu telhado vermelho desbotado, o banco de madeira desgastado suave por anos de espera. Mitchell Jackson estava sozinho ao lado de uma pilha de caixas de ração, chapéu baixo, mãos nos bolsos do casaco. Um homem de 38 anos, construído largo através dos ombros, seu rosto carregava as linhas silenciosas de uma vida passada entre cavalos e silêncio. Seu rancho ficava a 16 quilômetros ao norte, onde a grama rolava para riachos e fantasmas da risada de sua esposa ainda permaneciam nas paredes. A carta havia chegado 2 meses atrás, escrita em laços cuidadosos de uma viúva chamada Helena Mayfield, no Kansas. Ela disse que podia costurar e viver sem reclamar. Ela prometeu bondade mais que beleza. Isso era suficiente para Mitchell, cujos dias haviam crescido longos e cinzentos desde a partida de Mary. Ele havia escrito de volta uma vez, breve e simples, concordando com o acordo. Agora ele esperava pela mulher que preencheria o vazio que ele havia confundido com paz. O apito quebrou através da quietude, longo e oco. Vapor engoliu a plataforma quando o trem rolou para dentro, rodas de ferro sibilando, faíscas piscando sob a barriga. Mitchell se endireitou, limpando suas palmas contra seu casaco. Portas bateram abertas. Famílias desceram, risada e poeira derramando juntas. Um soldado abraçou sua mãe. 2 crianças correram com braços estendidos. E então, a multidão rareou, deixando para trás alguns passageiros incertos de onde ir. Mas ela não estava lá. Mitchell esperou através do sibilo do motor esfriando, o arrastar dos carregadores arrastando malas. Ele olhou novamente, escaneando rostos. Nenhum combinava com a fotografia que ele havia imaginado de sua carta. O cabelo arrumado, o chale simples, apenas estranhos passando. Então um movimento capturou seu olho. Uma jovem mulher estava perto do carrinho de bagagem segurando uma pequena bolsa de carpete pressionada contra seu peito. Ela estava descalça, seu vestido manchado de viagem e rasgado na bainha. Seu cabelo, da cor de trigo após a chuva, estava trançado frouxamente. E seu rosto, embora jovem, não mais que 24, parecia como se risada o tivesse esquecido há muito tempo. Ela olhou em direção a ele. Depois rapidamente desviou o olhar, agarrando um pedaço dobrado de papel. Ele deu um passo à frente. O som de suas botas nas tábuas a fez estremecer. Quando ele falou, sua voz saiu mais suave do que ele pretendia. Você está esperando por alguém, senhorita? Ela não disse nada. Seus lábios se abriram levemente, depois se fecharam novamente, tremendo. Em vez disso, ela estendeu o papel dobrado. Mitchell o pegou cuidadosamente, desdobrando-o no vento. A caligrafia era fraca, irregular, como se escrita em doença. Senhor Jackson, Helena Mayfield teve febre 3 dias antes de nossa partida. Ela pediu que eu entregasse seu bilhete. O nome desta mulher é Ada. Ela estava viajando comigo para o oeste em busca de trabalho. Por favor, veja-a segura se puder. Confio que é um homem de honra. Assinado apenas com um C trêmulo. Mitchell encarou a página até que as palavras se borraram. Helena, a mulher com quem ele deveria se casar, foi antes mesmo de ter chegado. Ele sentiu algo apertar atrás de suas costelas, não exatamente tristeza, mas o eco dela, como uma porta se fechando em uma sala que já estava vazia. Ele olhou para cima para a garota, Ada. Ela o observava cautelosamente, ombros puxados apertados, esperando por julgamento. Havia sujeira manchada ao longo de sua mandíbula, a marca fraca de um hematoma curando perto de sua clavícula. E ainda ela permanecia inflexível, como se há muito tivesse se acostumado a ser encarada. Ele dobrou o bilhete. Você tem algum lugar para ir? Ela hesitou. Depois balançou a cabeça. Seus olhos baixaram. Um pedido de desculpas mudo escrito neles. O apito do trem soprou novamente, chamando seu último aviso. Os últimos passageiros subiram a bordo. Em outro suspiro,
A plataforma estaria vazia. A garota deixada para trás sem lugar para caminhar exceto a pradaria infinita. Mitchell olhou em direção ao horizonte. Depois de volta para ela. Acho que é uma longa estrada para lugar nenhum. Venha. Ela piscou, incerta. Ele gesticulou em direção à sua carroça, sua pintura descascando, os cavalos batendo inquietamente. Quando ela não se moveu, ele pegou sua bolsa de carpete e a colocou na traseira. Ela o seguiu então, lenta como um cervo testando o ar. A estrada para casa se estendia através de campo aberto, os sulcos macios com lama de primavera. Eles cavalgaram, sem palavras, o ranger da carroça preenchendo os espaços que a fala deveria ter tomado. Mitchell roubou olhares para ela. A maneira como ela mantinha suas mãos dobradas apertadas em seu colo. A maneira como seus olhos vagavam pelas colinas, como alguém memorizando liberdade. Ela não parecia assustada dele. Apenas distante, como se sua mente ainda permanecesse em um lugar de onde havia fugido. Uma vez perto de um cruzamento de riacho, ele ofereceu água. Ela assentiu e a pegou com dedos trêmulos. Quando ele perguntou suavemente de onde ela vinha, ela olhou para ele e tocou sua garganta. Depois baixou seu olhar. Não pode, ele pensou. Não vai. Quando o sol inclinou baixo, pintando as planícies douradas, seu rancho veio à vista. Uma pequena casa de madeira cinza, um celeiro com metade de seu telhado remendado, um curral onde 2 cavalos pastavam. Fumaça subia fina da chaminé. O velho Tom deve ter mantido o fogo aceso. Mitchell desacelerou a equipe. Você pode ficar à noite, ele disse finalmente. Só até descobrir para onde ir. Ela levantou os olhos, incerta, como se procurando pelo custo de sua bondade. Então, com um aceno fraco, ela desceu. A terra sob seus pés descalços era fria e úmida. O cheiro de sálvia pesado no ar. O velho Tom saiu do celeiro, limpando suas mãos. Bem, eu serei condenado. Ele murmurou. Aquela é a noiva? Mitchell olhou para a mulher silenciosa parada atrás dele. Não, Tom, não é ela. Os olhos de Tom desviaram entre eles, curiosidade se afiando. Então ele deu de ombros murmurando sobre jantar e foi para dentro. Mitchell permaneceu um momento na varanda, observando Ada traçar a borda da grade de madeira, com suas pontas dos dedos, seu rosto indecifrável na luz que desaparecia. Ele deveria ter sentido desapontamento, raiva até, pela crueldade do destino, pela espera desperdiçada. Em vez disso, o que ele sentiu era algo mais estranho. Alívio de que silêncio havia chegado, em vez de promessas. Quando a noite rastejou, através da pradaria, ele capturou seu reflexo na janela. Um fantasma emoldurado por luz de lampião. Nem hóspede, nem estranha. Por muito tempo eles ficaram separados, divididos por mais que linguagem. Então, fracamente, ela levantou sua mão para o vidro, palma aberta, como se fazendo alguma pergunta que ele não podia ouvir. Mitchell, sem pensar, levantou a sua própria, o espaço entre eles iluminado por um tremor de calor que nenhum entendia. Do lado de fora, um coiote solitário chorou através da quietude, e algo profundo dentro dele respondeu. A luz da manhã rastejou através de cortinas finas, suave como respiração. Poeira flutuava como memória no ar parado, mexendo apenas quando o vento deslizou através de uma janela rachada. Ada sentou perto da lareira, dedos emaranhados em uma bainha rasgada que ela estava consertando, enquanto Mitchell ficou perto da porta, incerto se falar ou manter o silêncio que havia se assentado entre eles. A casa cheirava fracamente a fumaça e café, um pequeno conforto em um lugar que havia esquecido risada. Ele havia dito a ela que poderia ficar algumas noites. E isso foi há 3 dias. Ela não havia saído, embora ele não tivesse pedido que fosse. Cada madrugada, ela se levantava antes dele, varrendo a varanda, aquecendo o fogão, movendo-se através da casa como alguém meio com medo de acordar um fantasma adormecido. Quando ele tentou agradecê-la, ela apenas assentiu e continuou com seu trabalho,
silenciosa como neve caindo. O velho Tom resmungou sobre isso, murmurando sobre seu prato no café da manhã. Ela não fala, não sorri. Não é natural, ele havia dito, espetando seus ovos. Mitchell o ignorou, embora ele também se perguntasse que silêncio tão profundo poderia custar a uma pessoa. O rancho usava sua solidão claramente. Pisos rangendo, paredes rachadas, o cheiro de madeira úmida. Depois de anos sem canção, a presença de Ada o preencheu diferentemente. O ar mudou, mais gentil de alguma forma. Ele pegou vislumbres dela deixando pequenos sinais pelo lugar. Um raminho de sálvia em uma xícara rachada, uma toalha dobrada deixada na grade, um pão esfriando, embora ninguém tivesse pedido por ele. Ele queria perguntar por que ela ficava, mas palavras pareciam quebrar algo frágil. Uma vez ele a encontrou no celeiro. Um potro havia nascido na noite, tremendo ao lado de sua mãe. A égua o havia rejeitado, orelhas pregadas, olhos selvagens de dor. Ada se ajoelhou na palha, sussurrando sons sem palavras, suas mãos firmes no pescoço da pequena criatura. O potro se acalmou, sua respiração afundando na dela. Mitchell ficou na porta, meio escondido em sombra, e sentiu algo apertar em seu peito. Ele não havia rezado em anos, mas a visão parecia uma oração. Quando ela se levantou, ela o pegou observando. Por um momento, medo piscou em seus olhos. Um reflexo mais velho que memória. Ele desviou o olhar primeiro, inclinando seu chapéu e deixando-a com a quietude. Naquela noite, quando a chuva sussurrou contra o telhado, ele pensou sobre como o mundo deve parecer para ela, cheio de homens com mãos altas e temperamentos mais altos. Talvez silêncio fosse o único escudo que ela tinha deixado. Os dias se alongaram em ritmo. Mitchell cavalgou para consertar cercas, ela cuidou da casa. Quando ele voltava cada noite, ele encontrava pequenos sinais de sua presença. Uma lamparina acesa cedo, ensopado fervendo, seu casaco pendurado seco perto do fogo. Ele nunca ouviu seus passos, mas tudo ao seu redor carregava seu toque. Lentamente as bordas do lugar suavizaram. Até o vento parecia menos cruel quando passava através de suas roupas penduradas. Uma noite, ele chegou em casa para encontrá-la do lado de fora no quintal, mangas enroladas, esfregando a roupa contra uma tábua. O céu queimava laranja, e seu cabelo capturou a luz como trigo tocado por chama. Ele queria dizer a ela que ela não lhe devia nada, que ela era livre para ir quando desejasse. Mas as palavras prenderam em sua garganta. Liberdade, ele percebeu, poderia não ser algo que ela soubesse como segurar mais. Dentro, o velho Tom se serviu o uísque e franziu a testa. Ela tem um olhar, ele murmurou como se estivesse esperando alguém encontrá-la. Mitchell não respondeu. Em vez disso, ele saiu para a varanda e sentou onde ela podia vê-lo. Ela hesitou, torcendo a água de suas mãos. Depois veio sentar no degrau abaixo. Eles observaram o sol afundar juntos, o silêncio entre eles se tornando de desconfortável para companheiro. Quando um bacural chamou dos álamos, ela inclinou a cabeça, escutando. Seus lábios se curvaram fracamente, quase um sorriso. A visão o assustou mais que qualquer palavra poderia. Ele havia esquecido como a alegria gentil parecia. Ele se encontrou falando, embora ela não desse sinal de que ouviu. Ele falou da terra, como a grama se tornava prata após a chuva, como o rio congelava no inverno, como sua esposa costumava cantarolar quando assava. Sua voz veio lenta, baixa, quase para si mesmo. Ada olhou para suas mãos, depois para o horizonte escuro, como se medindo a distância entre passado e agora. Naquela noite, ele sonhou com risada na cozinha novamente, suave e fantasmagórica, e acordou com o cheiro de pão. Ela estava lá no fogão, cabelo solto, mangas enroladas, a luz do fogo pintando sua pele dourada. Ele ficou na porta e simplesmente observou, com medo de que falar quebraria o feitiço. Mais tarde, ele a viu parada junto à janela, o vento puxando seu cabelo. Do lado de fora, trovão se reuniu longe sobre as planícies. Ela pressionou seus dedos contra o vidro, observando as nuvens. Pela primeira vez, ele viu um tremor de algo feroz em seus olhos. Não medo, mas lembrança. Ele queria perguntar quem a havia machucado.
O que havia roubado sua voz, mas algo em sua postura o afastou. Em vez disso, ele disse calmamente: "Você pode ficar o tempo que precisar." Ela se virou. Por um momento ele pensou que ela poderia tentar falar. Sua garganta trabalhou, seus lábios se abriram, mas nenhum som veio. Apenas um tremor fraco de respiração. Então ela deu um único aceno e se virou de volta para a janela. A chuva veio naquela noite, suave no início, depois pesada. O telhado vazou em lugares que Mary costumava remendar. Mitchell se levantou para consertar o pingo, mas encontrou Ada já lá, colocando uma bacia de lata sob ele, seus olhos meio fechados de exaustão. Eles compartilharam um sorriso breve, o primeiro verdadeiro. E naquele instante ele sentiu as paredes ao redor de sua tristeza começarem a rachar. Dias depois ele chegou dos campos e a encontrou ajoelhada no quintal, plantando algo na terra perto da varanda. Flores selvagens, pequenas e brancas. Ela escovou o solo de suas palmas, ficou de pé e olhou para ele, esperando para ver se havia feito errado. Ele apenas assentiu, sua garganta apertada demais para responder. Pela noite, uma brisa pequena carregou seu cheiro através da porta aberta. A casa que uma vez cheirava a fumaça e poeira, agora cheirava fracamente viva. Ele se pegou cantarolando sem querer. Naquela noite, quando a lamparina tremulou baixo, Ada permaneceu perto da lareira. Seus olhos pegaram os dele, questionando, vulnerável. Ele desejou ter palavras para a paz estranha que sua presença trazia. Ela se moveu em direção às escadas, depois pausou, apontando gentilmente em direção à mesa. Ali, ao lado de sua xícara de café, jazia um pedaço dobrado de tecido. Um lenço velho costurado com uma única palavra. Irregular, mas clara. Obrigada. Mitchell ficou congelado, o peso dela pressionando através de seu peito. Ele se virou para dizer algo, qualquer coisa, mas ela já havia ido para cima, sua sombra engolida pelo brilho fraco. Do lado de fora, o vento subiu, sussurrando através das planícies como uma voz apenas aprendendo como falar. O vento veio cedo naquela manhã, baixo e inquieto, sussurrando através da grama da pradaria como um animal procurando calor. Mitchell Jackson acordou com sua voz sacudindo as venezianas, com o cheiro de chuva ainda não caída. Ele se levantou antes do amanhecer como sempre fazia, mas a casa não parecia mais oca. Em algum lugar abaixo, Ada já estava acordada. Ele podia ouvir o ritmo fraco de sua varredura, firme como uma batida cardíaca. Ele pausou no topo das escadas observando através da grade fina. Ela se movia através da luz cinza como um fio de fumaça. Mangas enroladas, cabelo trançado frouxamente pelas costas. Havia graça na precisão silenciosa de seus movimentos. A maneira como ela levantava seu queixo levemente quando o vento roçava seu rosto através da janela aberta. Por semanas, ela havia vivido entre eles sem uma palavra. Mas Mitchell estava começando a aprender sua linguagem. A inclinação de sua cabeça, o sorriso fraco quando o pão dourava justo, a maneira como seus dedos tremiam quando o trovão resmungava longe. No café da manhã, Tom resmungou sobre uma cerca quebrada perto do pasto sul. Mitchell assentiu, mastigando lentamente embora sua mente estivesse em outro lugar. Ele notou as mãos de Ada, mais ásperas agora, marcadas com pequenos cortes de trabalho, e o anel fraco de queimadura de sol em seu pescoço. Ela o pegou olhando e baixou os olhos rapidamente. Vergonha floresceu entre eles, silenciosa mas viva. Naquela tarde, ele selou a égua e cavalgou com ela, pensando que poderia ser hora de ela ver mais que a casa que havia se tornado seu refúgio. Ela não argumentou, apenas seguiu. Botas chutando poeira, sua saia capturando o vento como uma bandeira meio levantada. Os campos brilhavam sob o calor pálido do sol. Nuvens arrastando sombras longas através da terra. Eles vieram à cerca quebrada. Mitchell colocou suas ferramentas e começou a consertar, o arame mordendo suas palmas. Ada se ajoelhou ao lado dele sem uma palavra, segurando o poste firme. Suas mãos se roçaram uma vez, um clarão de calor, e ela congelou, assustada. Ele murmurou um pedido de desculpas, embora ela não pudesse responder. Ainda assim, ela ficou perto, passando arame e martelo com propósito silencioso. Quando eles terminaram, o sol havia baixado, sangrando ouro através da grama. Quando ele se levantou,
Ele a encontrou observando o horizonte. O vento havia crescido selvagem, jogando seu cabelo, carregando o cheiro de chuva distante. Ela ergueu seu rosto para ele, olhos fechados. Pela primeira vez ele viu o pai suavizar suas feições. O silêncio entre eles não parecia mais distância, mas comunhão. A pradaria, o vento, a grama tremendo, tudo parecia falar o que palavras não podiam. Eles cavalgaram para casa quando o crepúsculo se reuniu. Trovão tremulou nas colinas distantes, e o ar engrossou com a promessa de tempestade. Mitchell olhou para Ada. Viu seus dedos apertar ao redor do pomo da sela, sua respiração acelerada. Medo vivia perto de sua pele como uma sombra que se recusava a desaparecer. Quando as primeiras gotas caíram, frias e súbitas, ele incitou os cavalos mais rápido. Quando eles alcançaram o rancho, o vento havia subido em um uivo. Chuva varreu de lado, picando seus rostos. Dentro, lampiões vacilaram na corrente de ar. O velho Tom já havia trancado a porta e colocado uma panela de ensopado para manter quente. Mitchell se virou para Ada, pingando molhada e tremendo. Ela parecia pequena e perdida na porta, seu vestido grudando em seu corpo. Ele buscou um cobertor e apontou para o fogo, incerto se ela o pegaria. Após uma longa pausa, ela deu um passo à frente e estendeu suas mãos. O calor pintou suas bochechas rosa novamente, uma cor frágil que o fez doer. Então o relâmpago rachou, branco cegante. O trovão seguiu, forte demais, perto demais. Ada estremeceu violentamente, agachando baixo, suas mãos voando para seus ouvidos. O cobertor escorregou de seus ombros. Mitchell congelou, entendendo em um instante que este não era medo comum. Ele se ajoelhou ao lado dela, sua voz baixa. Calma agora, é só a tempestade. Ela tremeu, respiração rasa, seu olhar desfocado. Ele não a tocou. Apenas sentou perto o suficiente para que ela pudesse sentir sua firmeza. O vento rugiu. Chuva martelou o telhado, mas sua presença permaneceu parada. Gradualmente seu tremor desacelerou. Quando o trovão rolou novamente, ela virou seu rosto em direção a ele, olhos arregalados procurando por âncora. Ele a sentiu uma vez, lento, deliberado, e ela o espelhou como se lembrando como calma parecia. Horas passaram assim, a tempestade uma besta do lado de fora, eles sobreviventes silenciosos. Quando finalmente quebrou, a casa cheirava a cinza molhada e fumaça. As tábuas do chão rangeram quando Tom roncou em sua cadeira. Ada permaneceu perto da lareira, sua cabeça descansando contra a parede. Mitchell se levantou pretendendo deixá-la ser, mas ela estendeu a mão, não para pará-lo, mas para entregar algo. Um pequeno pedaço de papel rasgado de um livro razão velho. Nele, fraco e torto, uma palavra: segura. Sua garganta apertou. Ele assentiu, incapaz de falar. Ela deu o sorriso mais fraco, quase invisível, e virou seu olhar para as brasas morrendo. No dia seguinte, o mundo parecia lavado limpo. O céu mais azul, os campos mais brilhantes. Eles trabalharam lado a lado, reparando o que o vento havia quebrado. Postes de cerca, telhas, a dobradiça solta da porta. Ada cantarolou suavemente sob sua respiração, um som tão fraco que ele pensou ter imaginado. Quando ele se aproximou, ele percebeu que não era melodia, mas ritmo, a música silenciosa de alguém reaprendendo como viver. Tom, observando da varanda, murmurou que ela havia encontrado sua língua afinal. Mitchell não respondeu. Ele apenas sorriu fracamente e continuou martelando. Naquela noite, eles compartilharam jantar em silêncio companheiro. A casa não ecoava mais. Até quietude parecia cheia agora. Quando o crepúsculo se aprofundou, Ada saiu. Mitchell seguiu, ficando alguns passos atrás. O vento havia se acalmado para um sussurro, enfiando através da grama como dedos através de cabelo. Ela apontou em direção ao oeste, onde a última luz queimava fraca e vermelha. Com um movimento hesitante, ela levantou sua mão e traçou letras no ar, e então pausou, olhando para trás para ele, questionando se ele entendeu. Ele entendeu. Ele sussurrou seu nome em voz alta pela primeira vez, e seus olhos se encheram de lágrimas, não de tristeza, mas reconhecimento. Algo naquele momento mudou. O silêncio entre eles não era mais algo para preencher, mas algo para compartilhar. O vento subiu novamente, capturando sua trança,
carregando poeira e pétalas e verdades não ditas através do quintal. Ele estendeu a mão, gentilmente enfiando um fio de cabelo atrás de sua orelha. Ela não estremeceu. Mais tarde, quando estrelas se espalharam através do céu, ele a encontrou sentada junto à grade da varanda, consertando uma luva velha dele. O brilho da lanterna aureolou seu rosto. Ele sentou ao lado dela, não falando, deixando os grilos preencherem os espaços entre suas respirações. Após um longo tempo, ela olhou para ele, firme, destemida, e levantou sua mão para sua garganta. Seus lábios se abriram. Um som veio, fraco e quebrado como vento através de juncos. Ele se inclinou mais perto, coração parado. Sua voz, mal um sussurro, formou 2 sílabas trêmulas. Não palavras, mas a forma delas. Seu nome. Mitchell. Caiu na noite como um segredo carregado por muito tempo. Ele não conseguiu responder, não imediatamente. O peso dele o atingiu mais profundo que qualquer confissão. Ela havia encontrado sua voz, ou talvez apenas a coragem de emprestá-la a ele. O vento se mexeu novamente, inquieto, mas gentil, varrendo através da porta aberta e através do pequeno remendo de flores selvagens que ela havia plantado perto da varanda, suas pétalas curvadas brilhando à luz da lua, como se curvando para algo invisível. Mitchell se virou em direção ao horizonte, onde relâmpago distante tremulou, suave, silencioso, prometendo outra tempestade algum dia. E embora ele ainda não soubesse, aquela tempestade viria carregando mais que chuva. A manhã quebrou brilhante e sem vento, o céu pálido e despreocupado, mas a quietude carregava um peso estranho. Mitchell Jackson notou primeiro, enquanto alimentava os cavalos, aquela quietude antes que algo indesejado chegue. Até os pardais pareciam ter se abrigado. O mundo parecia segurado em sua respiração. Dentro, Ada cantarolou suavemente enquanto amassava pão. Sua voz, frágil, incerta, mas real, encheu a cozinha como luz do sol em paredes frias. Mitchell ficou na porta, observando-a. Ele ainda não estava acostumado a ouvir som de seus lábios, a maneira como parecia, tanto novo quanto antigo. Ela olhou para cima, pegou seu olhar e sorriu. Pequeno, fugaz, mas suficiente para assustá-lo com alegria. O velho Tom entrou arrastando com seu chapéu torto e seu cachimbo apagado. Ele resmungou sobre um estranho cavalgando a crista. Disse que havia visto poeira no horizonte. Mitchell franziu a testa, saindo para a varanda. Certamente um cavaleiro solitário estava fazendo seu caminho pela longa trilha das colinas. Lento, deliberado, o sol brilhando em algo metálico perto de seu quadril. Quando o homem alcançou o portão, o ar havia engrossado. O cavaleiro desmontou, botas afundando na terra macia. Seu casaco era longo e cinza, sua insígnia embaçada por anos de uso. Seu rosto carregava a calma cansada de alguém que havia visto demais e esquecido como ser surpreendido. "Bom dia", o estranho disse. "Nome é Marshall Gage." Mitchell assentiu. "O que o traz tão longe para o oeste?" O olhar do Marshall desviou além dele para a varanda, onde Ada estava congelada na porta, farinha ainda empoeirando suas mãos. Sua mandíbula apertou. "Estou procurando uma mulher. Sumiu da propriedade de um proprietário de terras no Missouri. Homem diz que ela lhe deve anos de trabalho. Diz que ela é propriedade." A palavra cortou o ar como uma lâmina. A mão de Mitchell flexionou ao seu lado, lenta e deliberada. O Marshall Gage continuou voz baixa. "O nome dela é Ada", ele disse. "Ela é muda. Viajou para o oeste com outra mulher que morreu na estrada. Você viu alguém que se encaixa nisso?" O coração de Mitchell bateu uma vez, pesado como um sino atingido. Ele sentiu os olhos de Ada sobre ele. Seu corpo havia ficado rígido, a cor drenando de seu rosto. Ela podia quase ouvir o sangue correndo através de seus ouvidos. Ela não esperou para ser perguntada. Sem som, ela recuou para dentro da casa, mãos tremendo. Mitchell se virou em direção ao Marshall, encontrando seu olhar uniformemente. "Não posso dizer que tenho." Muitos vagabundos passaram. Gage o estudou por muito tempo. Ele não era um homem cruel. Isso era claro. Apenas um cansado preso entre dever e consciência. Ele olhou em direção à terra aberta atrás do celeiro, onde as flores de Ada balançavam fracamente no vento. "O homem de quem ela fugiu", Gage disse finalmente, "não é do tipo perdoador. Diz que ela roubou algo de valor." "Tem certeza de que não a viu?" A garganta de Mitchell se sentiu espessa. "Tenho certeza."
O Marshal assentiu uma vez, mas seus olhos permaneceram no rosto de Mitchell, como se medindo honestidade. Então ele suspirou, inclinou seu chapéu e disse: "Se ela aparecer, mande palavra. Algumas dívidas não soltam fácil." Quando ele cavalgou, a poeira que ele deixou pendia no ar como fumaça. Mitchell ficou ali por muito tempo, a brisa carregando o cheiro fraco de seu pão assando. Ele se virou, encontrando Ada ainda perto da porta. Ela não havia se movido, suas mãos agarrando o tecido de sua saia, como se segurando a si mesma junta. Ele se aproximou, lento como aproximando algo selvagem. "Aquele homem!" Ela sussurrou rouca, as palavras quebrando como gravetos. "Ele vai voltar." Foi a primeira frase completa que ele já havia ouvido dela. Sua voz era áspera, mas firme, um som raspado da borda do desespero. Mitchell queria perguntar o que o homem havia feito, como ela havia escapado, mas o olhar em seus olhos o silenciou. Não era um passado que ela podia falar sem se desfazer. Ele apenas disse: "Você está segura aqui." Mas mesmo quando as palavras deixaram sua boca, ele sabia que segurança era uma promessa frágil. O resto do dia passou sob a sombra daquela visita. Ada se moveu como alguém meio sonhando, seu silêncio não mais gentil, mas sobrecarregado. Mitchell tentou se manter ocupado, consertando a grade da varanda, cortando lenha, mas seus pensamentos circulavam a mesma verdade. Se o Marshal voltasse com prova, a lei a arrancaria dele. Naquela noite, quando o sol caiu atrás das colinas, ele a encontrou parada junto ao curral. O céu estava marcado com fogo e violeta, o tipo de beleza que dói ao olhar. Seus olhos estavam no horizonte onde o Marshal havia desaparecido horas atrás. "Eu fui possuída uma vez", ela disse suavemente quando ouviu ele atrás dela. As palavras vieram hesitantes como uma linguagem que ela mal lembrava. "A dívida do meu pai. Quando ele morreu, eles me mantiveram. Disseram que eu devia seus anos." Ela envolveu seus braços ao redor de si mesma. "Fugi depois que a febre levou Helena. Pensei que ninguém seguiria." As mãos de Mitchell se apertaram ao seu lado. Ele queria encontrar aquele homem no Missouri e fazê-lo responder por cada machucado que ela carregava. Mas raiva parecia inútil contra algo tão distante. Ele disse calmamente: "Você não é deles mais." Ada se virou, procurando seu rosto por prova. Mas ele viu a dúvida esculpida profunda, a crença de que bondade era temporária. O vento pegou, quente e inquieto. Ela deu um passo em direção a ele, perto o suficiente para que ele pudesse ver a cicatriz fraca ao longo de sua garganta, pálida contra o brilho do pôr do sol. Quando ela falou novamente, sua voz quebrou. "Se ele me encontrar, vou embora. Não vou trazer problemas aqui." Mitchell balançou a cabeça. "Você não vai a lugar nenhum", ele disse como um voto. A noite veio rápida depois disso. A pradaria ficou escura e vasta. O velho Tom cochilou perto do fogo, seu cachimbo apagado. Mitchell sentou à mesa, encarando a chama fina da lamparina. Ada estava no andar de cima, mas ele podia sentir sua vigília, a maneira que medo mantém pessoas de dormir. Uma batida despedaçou a quietude. Veio uma vez pesada e certa, ecoando através das tábuas do chão. Mitchell se levantou, cada músculo tenso. Ele abriu a porta para encontrar a sombra do Marshal parada ali, chapéu pingando chuva. "Desculpe incomodá-lo novamente", Gage disse, sua voz baixa. "Cavalguei de volta à cidade e recebi palavra do Missouri. Os homens do proprietário de terras estão vindo para o oeste. Podem estar aqui até amanhã à noite. Ele diz que a garota é dele por lei." Os passos de Ada soaram nas escadas atrás de Mitchell, suaves, mas urgentes. Gage olhou além dele para dentro. "Imaginei que ela poderia estar aqui. Não parece certo, mas lei é lei." Mitchell ficou na porta, bloqueando-a da vista. "Às vezes, Marshal, a lei não é o que é certo." O olhar de Gage endureceu. "Tem certeza de que quer ficar no caminho dela?" Mitchell não se moveu. Sua voz era calma, mas carregava a borda silenciosa de finalidade. "Ela fica." Por um momento, apenas a chuva respondeu. A mão do Marshal pairou perto de sua insígnia. Depois caiu. Ele olhou para Ada mais uma vez, algo como piedade tremulando através de seu rosto. Então ele inclinou seu chapéu.
Vou dizer a eles que ela está morta, ele disse suavemente. Mas é melhor estar pronto se eles não acreditarem em mim. Quando ele saiu, a tempestade quebrou de verdade. Chuva açoitou as janelas, trovão rolando baixo. Ada ficou tremendo perto da lareira, lágrimas misturando com o brilho da luz do fogo. Mitchell cruzou a sala, cada passo deliberado. Quando ele a alcançou, ele não falou, apenas colocou sua mão sobre a dela. Seus dedos se agarraram aos dele como se com medo de que ele pudesse desaparecer também. Na luz do fogo, seus olhos se ergueram aos dele, largos com descrença, com algo que parecia amor emaranhado com terror. O trovão rachou novamente, sacudindo a casa, mas nenhum deles se moveu. O mundo podia vir por eles, e ainda, por aquela respiração de um momento, eles ficaram inquebrantáveis. Do lado de fora, relâmpago dividiu o céu, branco e cegante, iluminando os campos em beleza breve e terrível. E longe na distância, através do escuro rolante, 3 cavaleiros já estavam cruzando a crista. O amanhecer veio lento, o mundo lavado em prata após a tempestade. A terra fumegava onde a chuva havia aberto a terra, e o cheiro de sálvia molhada derivava através do ar da manhã. Mitchell Jackson estava na varanda com seu rifle apoiado contra a grade, olhos fixos na crista distante, onde os 3 cavaleiros haviam desaparecido na escuridão horas antes. O sol era apenas uma ferida pálida no horizonte, e ele não havia dormido 1 minuto. A casa atrás dele respirava quieta, o tipo de quietude que vem depois que medo se queimou. Quando ele finalmente se virou, Ada estava parada na porta, chale puxado perto, seu cabelo solto da inquietação da noite. Ela parecia menor de alguma forma, mas mais forte, como um galho que havia se dobrado através do vento, mas não havia quebrado. Seus olhos procuraram seu rosto como se com medo de encontrá-lo vazio. Ele colocou o rifle de lado, sua voz áspera do longo silêncio. Eles não voltaram. Ela assentiu fracamente, seus lábios tremendo, mas estabilizando enquanto ela se aproximava. A luz capturou a cicatriz fraca perto de sua clavícula, e ele se lembrou de quão facilmente homens haviam reivindicado sua dor como propriedade. Ele jurou então, silenciosamente, que ninguém jamais faria novamente. O velho Tom saiu bocejando, sua barba cinza úmida de sono. Ele olhou de um para o outro, depois cuspiu na terra. A lei se foi, ele murmurou. Mas o vento ainda lembra. Vocês 2 melhor decidir o que vão ser quando soprar novamente. Então ele vagou em direção ao celeiro, deixando-os com o peso de sua verdade. Mitchell observou Ada caminhar além dele para o quintal. Ela parou junto ao remendo de flores selvagens que havia plantado semanas atrás, suas pétalas curvadas, mas inquebrantáveis da chuva. Ela se ajoelhou, escovando o solo de seus caules, seus dedos ternos como oração. O céu se ampliou ao seu redor, o vento puxando seu chale. Ele podia ver a pergunta se formando em sua postura, antes que ela se virasse, um pedido silencioso do que vem a seguir. Ele foi até ela lentamente, botas afundando na terra úmida. O ar cheirava a chuva e fumaça de madeira. Quando ele falou, sua voz veio quieta, mas carregava tudo que não havia sido dito desde o dia em que ela desceu daquele trem. Você ainda poderia ir se quiser. A estrada está seca agora. Você estaria livre de tudo isso. A mão de Ada parou na terra. Ela olhou para cima para ele, e algo como raiva tremulou atrás de sua calma. Sua voz, quando veio, era suave, mas afiada. Livre. A palavra tremeu, mas cortou limpo. Você não deixa a gaiola correndo. Você a deixa quando para de ter medo de ficar. Ele a encarou, na maneira como seu queixo se ergueu contra o vento da manhã, no tremor fraco em sua respiração que apenas a fazia mais corajosa. Ele queria responder, mas sua garganta se fechou ao redor das palavras. Então ele fez a única coisa que parecia verdadeira. Ele estendeu a mão para a dela, áspera e pequena na sua, e a segurou como se o mundo acabasse de lhe dar algo pelo que valia lutar. Horas passaram com o ritmo lento de vida comum. Tom consertou o portão. Mitchell puxou o feno para o curral.
Ada pendurou roupa no vento, sua saia roçando a grama. No entanto, sob cada gesto estava o zumbido de mudança, a consciência de que tudo deste ponto em diante pertenceria à escolha, não sobrevivência. Perto do meio-dia, Mitchell se encontrou junto ao celeiro, afiando uma lâmina que não precisava. Ele a viu na porta, observando-o. Seus olhos estavam firmes agora, sem sombras. Quando ela falou, suas palavras vieram hesitantes, mas claras. Você ficou entre mim e a lei. Você poderia ter perdido tudo. Ele olhou para cima, o som da pedra molhada parando. Não pensei sobre isso. Você pensou, ela disse suavemente. Apenas não se importou. O silêncio que seguiu era espesso e frágil. Ela deu um passo à frente, pés descalços roçando a palha. Depois outro, até que o espaço entre eles desapareceu. Sua mão subiu, tremendo, e descansou contra seu peito, onde seu coração batia lento e firme sob o tecido gasto de sua camisa. Seus olhos procuraram os dele, não por permissão, mas por verdade. Ele pegou seu pulso gentilmente, com medo de que até uma respiração pudesse assustá-la. O vento varreu através das portas abertas do celeiro, mexendo a poeira como memória. Ele sussurrou. Não sou homem de palavras finas, Ada, mas acho que você é a primeira coisa que faz este lugar parecer vivo em anos. Ela olhou para ele por um longo momento. Depois sorriu fracamente, e pela primeira vez alcançou seus olhos. Então me deixe ficar, ela disse. Sua voz era mal mais que respiração, mas carregava mais peso que qualquer voto. Naquela noite, o velho Tom cavalgou para a cidade sob alguma desculpa sobre suprimentos. Mitchell sabia melhor. O homem estava dando-lhes espaço. O sol afundou baixo, ouro sangrando em vermelho através das planícies. Ada colocou 2 cadeiras na varanda, e eles sentaram sem falar, observando a luz desaparecer. O silêncio entre eles era cheio, não vazio. Quando a escuridão se estabeleceu, Mitchell se levantou e desapareceu no celeiro. Quando ele voltou, ele carregava uma caixa de madeira áspera. Ele a abriu para revelar um pequeno anel, prata simples, manchada mas inteira. Da minha esposa, ele disse calmamente. Ela gostaria que fosse usado novamente. A respiração de Ada prendeu. Ele pegou sua mão, endurecida pelo trabalho, e deslizou o anel em seu dedo. Ele pendia frouxo como se o próprio metal lembrasse tristeza. Ele não se ajoelhou ou perguntou. Ele apenas disse, você não me deve sim. Mas se você ficar, vou passar. A vida que resta provando que você nunca precisou de salvamento. Apenas alguém para ficar ao seu lado. Seus lábios tremeram. O ar da noite se enrolou ao redor deles, fresco e parado. Finalmente, ela sussurrou. Vou ficar. As estrelas apareceram então, brilhantes e tremendo, e o vento pareceu zumbir aprovação através das árvores. À distância, trovão murmurou como uma memória que se recusava a morrer. Mitchell pegou sua mão novamente, e juntos eles ficaram enquanto a lua subia sobre as planícies encharcadas. O pregador veio 3 dias depois, convocado silenciosamente por Tom. A cerimônia foi breve, falada no quintal sob um céu amplo o suficiente para assegurar perdão. Ada usava um vestido branco simples, que ela havia costurado de cortinas velhas, e Mitchell ficou ao seu lado em seu melhor casaco. Quando o pregador pediu por votos, nenhum usou muitas palavras. Mitchell apenas disse, vou guardar sua paz, e Ada respondeu, vou compartilhá-la. Quando acabou, Tom limpou seus olhos com as costas de sua manga, fingindo poeira. O vento se mexeu através das flores selvagens, espalhando algumas pétalas no ar como bênçãos. Ada riu então, um som puro e novo, como água derramando sobre pedra. Assustou Mitchell tanto que ele riu também, baixo e incrédulo, até que o mundo ao redor deles parecesse se juntar. Mais tarde, quando os convidados haviam ido e o céu queimava laranja com o pôr do sol, Ada ficou descalça na varanda, seu chale esvoaçando ao seu redor. Ela se virou para ele, olhos luminosos na luz que desaparecia. Você acha que eles voltarão alguma vez?
Ele pisou atrás dela, envolvendo seus braços ao redor de sua cintura, seu queixo descansando em seu ombro. Talvez, mas desta vez, eles vão descobrir que não estamos esperando para ser encontrados. Ela se inclinou nele, suas mãos descansando sobre as dele. O mundo se estendia silencioso e amplo diante deles, grama infinita, vento suave, a promessa de chuva em algum lugar distante. Mitchell olhou em direção ao horizonte onde as nuvens brilhavam fracamente rosa. Pela primeira vez em anos, ele não sentiu fantasmas em suas costas, apenas o calor vivo da mulher ao seu lado, o pulso de sua batida cardíaca contra a sua própria. A manhã após seu casamento quebrou silenciosa e dourada. Ada ficou junto ao campo, espalhando sementes com movimentos lentos e deliberados. Mitchell observou da varanda, coração firme, certo de que o mundo, cruel como poderia ser, havia finalmente devolvido algo. E em algum lugar profundo no vento, os ecos de seu voto permaneceram, suaves como oração, fortes como promessa, carregando a verdade de que amor, uma vez encontrado em silêncio, fala para sempre. O vento sussurrou através da grama como uma bênção antiga, carregando o cheiro de terra úmida e flores selvagens. Mitchell ficou ao lado de Ada, observando-a trabalhar a terra com mãos que já não tremiam. Ela olhou para cima para ele, seu rosto pintado com luz do sol, e sorriu. Um sorriso completo desta vez, que alcançou seus olhos e tocou algo profundo dentro dele que ele pensava ter perdido para sempre. "Você está feliz?" Ele perguntou, sua voz áspera com emoção. Ela pausou, suas mãos ainda na terra, e assentiu. Então ela falou, sua voz ainda suave, mas crescendo mais forte a cada dia. "Eu sou livre. E isso é mais que felicidade, é vida." Ele se ajoelhou ao lado dela, suas mãos se juntando às dela na terra rica. Juntos eles plantaram as sementes, cada uma promessa de crescimento, de futuro, de esperança renascida de cinzas. Acima deles, o céu se estendia infinito e claro. Pela primeira vez desde que Mary havia partido, Mitchell sentiu que a terra sob seus pés não era um túmulo, mas um jardim esperando para florescer. Naquela noite, quando as estrelas emergiram uma por uma, eles sentaram juntos na varanda, suas mãos entrelaçadas, suas respirações sincronizadas com o ritmo suave do vento. E no silêncio entre batidas cardíacas, no espaço onde palavras não eram necessárias, eles encontraram a linguagem que haviam estado procurando o tempo todo. A linguagem do pertencimento, da escolha, do amor que não pede permissão, mas simplesmente existe, teimoso e inflexível como a própria terra. O vento soprou mais uma vez, carregando o cheiro de chuva distante e a promessa de amanhãs ainda por vir. E naquela pequena casa na pradaria vasta, duas almas que haviam sido perdidas finalmente encontraram o caminho de casa.